Bem-vindo a bordo.
coração. É um bolo. Próxima estação. Ele canta, dança e interage com a criança do Jair. Eu encontrei bala, mochi, bala do... Daí, dormindo babando a capa com a minha vida. Dobrando os olhos. Tô poção pra... Lá, pessoal, você vai encontrar no valor de 89 centavos cada. Aqui no Shopping Trem eu vou fazer o seguinte, pessoal. Quem tiver R$2, não vai pegar dois e não vai pegar três e nem quatro. Pode pegar logo cinco de uma vez. É um bolo. Faz bangu. É um bolo.